Guardiã. Você já treinou em uma academia onde todo o seu time é formado por guerreiros? Loyalty Martial Arts. Jiu-Jitsu, Equipe in Fight, Mestre Lourenço Filho, Muay Thai. E para aqueles que desejam perder as gordurinhas, definir o shape, treinamento funcional. Avenida Rio Branco, 522, Mauá. Loyal Team Martial Arts. A sua mente e o seu corpo conectados na mesma vibração. Rei do Mármore. Excelência em qualidade para pias, mesas, bancadas e até escadas. O melhor em pedras para o design da sua arquitetura. Cartela de cores arrojada e moderna, de acordo com lançamentos de mercado. Conheça já os nossos produtos e solicite um consultor para o seu orçamento. 011 95437-9514. Rei do Mármore. Elegância com a essência das pedras. A Guardiã. Envelope seu veículo com qualidade e dê um visual diferenciado para ele. Pioneiro em carros particulares e carros para empresas. Saiba mais, confira agora mesmo. Personalização de carros é na PubliSign. 011-3857-0002. PubliSign, envelopamento automotivo. Confira agora mesmo. A Guardiã. A Guardiã. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. E-Veloz. Ultra velocidade em até 300 megas para o seu celular, tablet, diversos dispositivos. E-Veloz. Nunca foi tão fácil acessar a internet banda larga. Essa é a super velocidade fibra ótica da E-Veloz. E nossos combos possuem ainda acesso às redes sociais e ligação ilimitada. E-Veloz. Corra com a nossa velocidade e assine já. 011-4610-0000. E-Veloz. A sua conexão. Guardiã da notícia. E-Veloz. Velocidade e estabilidade. A fibra ótica nunca esteve tão perto de você. E Veloz para a sua empresa. Link dedicado, link temporário, provedores e muito mais. Cobertura dinâmica e rede própria. E Veloz. 011-4610-0000. E Veloz. A sua conexão. A Guardiã. A Guardiã. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Saúde e beleza no Espaço Estrela. Para seus cabelos, brilho das estrelas, reconstrução, hidratação e, é claro, a famosa escova. Especialista em tricologia dos cabelos. Agende já sua avaliação. 011-9-4933-1131. Rua das Figueiras, 2240. Bairro Jardim, em Santo André. Espaço Estrela. Saúde e beleza para os seus cabelos. Guardiã da notícia, notícia. A Guardiã da notícia. Você já treinou em uma academia onde todo o seu time é formado por guerreiros? Loyal Team Martial Arts. Jiu-Jitsu, Equipe in Fight, Mestre Lourenço Filho, Muay Thai. E para aqueles que desejam perder as gordurinhas, definir o shape, treinamento funcional. Avenida Rio Branco, 522, Mauá. Loyal Team Martial Arts. A sua mente e o seu corpo conectados na mesma vibração. A Guardiã da notícia. Da notícia. A Guardiã da notícia. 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 A Guardiã da notícia. Da notícia. Da notícia. A Guardiã da notícia. A Guardiã da notícia. A informação na palma da sua mão. Começa agora, Guardiã da Bola. Um resumo geral oferecimento do futebol. Interlace. Boa noite a todos, nossos amantes da bola que acompanham aqui a Guardiã da Bola. Estamos iniciando mais uma semana de programa, hoje contando com uma participação especial, que daqui a pouco eu vou apresentar para vocês. É música e informação na palma da sua mão, você que acompanha a gente no www.aguardiandabola.com.br e também pela nossa live do Facebook. Du, muito boa noite para você. Já quero saber de cara, acertamos os resultados, erramos, qual que foi aí o nosso... Quem ganhou o nosso palpitão de sexta-feira? Boa noite, Vitão. Boa noite ao Nino que tá aqui, aos ouvintes da Rádio Guardiã da Notícia. Olha, a direção foi certa, o resultado talvez nem tanto. Mas os vencedores das partidas, empates, as coisas, a gente foi bem. A gente foi bem.
Deu pra... Deu. Dá pra gente começar a jogar na loteca, ver se a gente fica rico, né? Dá, acho que dá. De vez em quando a gente vai conseguir ali, R$10. Legal. E hoje eu trouxe um jogador de peso aqui, viu? Vixe, aqui só hoje... camisa 10, faixa de capitão. Hoje eu tô aqui com um grande amigo, parceiro. Além de amigo, parceiro, amigo de profissão. Nino, muito boa noite. Obrigado por estar vindo aqui no Guardião da Bola dessa segunda-feira. Boa noite, Vitor. Boa noite, Edu. A todo mundo que está acompanhando a gente aí pela live ou pelo site, né, da Guardiã. É, eu que agradeço primeiramente o convite, né? Fiquei muito feliz. A gente que estudou junto, né? Não na mesma sala, mas na mesma época. Sempre tivemos ali o mesmo sonho pelo jornalismo esportivo. Claro, cada um num caminho específico, mas estamos trilhando, estamos batalhando. É, eu acompanho o seu trabalho, inclusive, também. É bem legal. E bora falar de futebol, bora prosear, resenha, a gente manda ver aí. Obrigado, Nino. É uma honra ter você e espero que você trilhe um caminho de sucesso no jornalismo. E bora falar o que a gente gosta, né? De futebol. Sim. É junto com o nosso parceiro Dudu. Vamos lá. Eu começo, você começa? Pode começar. Tivemos aí Red Bull Bragantino 2, Botafogo de Ribeirão Preto 0. Alguma novidade? Alguém acertou? 2-0. Você foi de 2-1, eu fui de 1-0. Tá bom. Ah, tá quase ali, acertamos, né? Acertamos o vencedor, né? Exatamente, acertamos o vencedor, foi o Braga. Ferroviária e Inter de Limeira, 2-0. No caso, o Vitão foi em Inter 1-0, fui de empate. Isso aqui, infelizmente... Nenhum dos dois. Terceiro jogo, Guarani 1, São Paulo 3 na Vila Belmiro. Essa foi uma surpresa, né? Esperava que o São Paulo fosse tão... contundente, assim, fizesse uma partida tão boa. Molecada... Os reservas entrou bem, daqui a pouco a gente vai falar desse jogo. Exatamente. O torcedor São Paulino pode ficar muito satisfeito com a molecada que vem aí. A base vem forte no São Paulo. E nós dois apostamos no empate. 1-1, né? Isso. No caso, São Paulo foi 3-1 pro São Paulo. Certo. Mirassol 0, Ponte Preta 1. A Macaca voltando bem ali da parada da pandemia. O também se acertou. Vitória da Ponte Preta por 2-0. O resultado foi por 1. Eu fui no empate. Vitão nessa se deu melhor. É, 1-0, Ponte, eu acho que foi, né? Isso. Certo. Novo Horizontino 3, Santos 2. Surpreendente resultado depois do Santos abrir 2-0. Surpreendente. Muito questionamento em relação ao trabalho do Gesualdo, né? A gente já havia comentado isso aqui. Conseguiu, acabou tomando a virada o Santos. Nós dois tínhamos apostado em vitória do Santos simples 1-0. Então, Horizontino 3-2. Mais é um erro. Oeste 0, Corinthians 2. Na Arena Barueri. Isso, eu fui de 3-0, você de 3-1, os dois apostando na vitória do Corinthians por 2 gols de diferença, no meu caso por 3 gols, mas acho que nada fora do que... É, nada fora do comum, acho que o script era esse mesmo, vitória do Corinthians. E o Cássio ajudou ali não ter mais um golzinho do Oeste, né? É, o Cássio já vinha ajudando já de décadas, né? Então, penúltimo jogo, Palmeiras 2, Água Santa 1, vamos falar muito desse jogo, rebaixamento do Netuno. Acertamos, Zinho? Você foi de 2-1, Palmeiras, eu fui de 3-1, Palmeiras. Então você cravou o resultado. Primeiro. Então, é isso aí. E o último jogo, Ramalhão, jogou mal pra caramba ontem, perdeu pro Ituano de 3-1, tudo bem com o time misto. Tivemos acerto? Você foi de 2-0, eu fui de 1-0, no caso nós dois erramos o placar e o resultado, o vencedor da partida também. Tá aí os resultados de hoje, daqui a pouco a gente vai desmembrar essa rodada, pra gente falar do... De todos os jogos, resultados. Dá pra dizer que a gente acertou o resultado e não cravou, né, o placar de mais de 50%. E erramos também só um rebaixado, né? Que a gente acertou o West ali, no caso o Botafogo não caiu e o Água Santa acabou indo embora. É isso. Vamos lá destrinchar essa rodada, Nino? Antes de falar da rodada, queria que você já falou da gente um pouco, se apresentasse, você é jornalista. O que você gosta, se é do ramo do futebol, o que você faz, e pra galera que não te conhece, que pra começar a te acompanhar também nas redes sociais e ver o seu trabalho. Sim, vamos lá, eu sou Nino Cirilo, tenho 29 anos, me formei há pouco mais de 6 meses na faculdade, mas já estou trabalhando há mais de 2 anos, né, nesse caminho, nesse ramo, no caso do jornalismo esportivo. Há 2 anos como repórter de campo. Comecei na Web Rádio De Prima, trabalhei lá por um ano e 10 meses praticamente, 1 ano e 8 meses. E aí agora eu fui para a Rede Contínua, que é uma outra Web Rádio também. Estamos pouco a pouco aí, né, caminhando, né, sabemos que é difícil também esse meio, não é uma coisa assim que da noite pro dia dá certo, né.
Mas a gente tá aí na luta. É, além do futebol, me interesso por todos os esportes em si, né? A gente que gosta a gente gosta do futebol. Sim. Mas os demais esportes também a gente acompanha. Por exemplo, recentemente, com os amigos da faculdade, a gente iniciou um projeto, né? A gente se formou em dezembro. E lá a gente fala sobre todos os esportes, né? Inclusive tem um podcast que a gente fala sobre Fórmula 1, eu que apresento. Legal. Tem duas pessoas que comentam. Normalmente a gente costuma também levar um convidado. Não sei se um de vocês gosta de Fórmula 1. Eu acho que eu ia falar disso. Não ia falar... Fórmula 1, esportes americanos. Então já temos um convidado aí pro próximo episódio. Porque a gente sempre costuma gravar após o grande prêmio, né? Porque às vezes... O ideal seria toda semana, mas às vezes também falta assunto e tudo mais. Então a gente sempre costuma gravar após os grandes prêmios. Então já temos o Du aí pra... O Du fechado, é um convidado. É um bom convidado, viu? Inclusive pode ser que ele integre a equipe, ele porque o cara entende tudo. Menino, deixa eu te fazer uma pergunta então. Já que escuderias é um tema um pouquinho mais tranquilo do que os clubes aqui paulistas, tem uma escuderia que você torce? Cara, assim, eu gosto de acompanhar, é igual a NBA. Sim, vou levar pro lado da NBA. A NBA, eu de uns 2-3 anos pra cá, eu meio que tô vidrado. Sim. E assim, eu não torço pra um time específico, eu torço pro jogo que tá passando ter prorrogação, pra você ter ideia. Certo. Falo, meu, tem que ter tempo extra, porque... Você gosta de assistir até... Ah, eu gosto de assistir até bom espetáculo, cansar. Bom espetáculo. Exatamente, e a Fórmula 1 propicia isso também, né? Claro. Infelizmente, né, a gente tem que falar infelizmente, que a Mercedes, de um tempo pra cá, desponta, né? Não tem uma disputa na Fórmula 1. Um equilíbrio, né? Um equilíbrio. A Mercedes é favorita todo ano. A Red Bull tenta ali ameaçar, mas não consegue. Acho que esse vai ser o último ano, hein? É, então vamos ver se o ano que vem... Na verdade, o ano que vem não, né? Vai ser 2022 agora. É. Porque ia ter uma mudança, né, no regulamento, ia poder ter uma série de alterações. Então vai ter mais um ano de Mercedes sobrando. Vamos ver se em 2022 as coisas equilibram. Isso. E aí fica mais legal também, né? É legal, aí já tem uma pauta, né? Pra vocês falarem no programa. E vou participar, não entendo muito de Fórmula 1, bora, mas... bora lá. Bora, então. Vou palpitar. Vamos falar primeiro aqui, do depois da apresentação do Nino, já entrar com Palmeiras. Palmeiras 2, Água Santa 1. Surpreendente ali pro Água Santa o rebaixamento, já que flertou com a classificação até o finzinho do jogo, ali quando o Palmeiras empatou, mas ainda estava tentando fazer o segundo gol. E acabou terminando com o rebaixamento e o Palmeiras tornando o primeiro lugar do grupo. Nino, começar com você. O que você achou desse jogo, Palmeiras 2, Água Santa 1? Qual que é a sua visão? O que você acha que faltou pro Água Santa, ali que a gente vai falar bastante dos times do ABC, o que você acha que faltou pro Água Santa ficar na Série 1? Bom, inclusive foi o jogo que eu transmiti ontem. Legal. Lá na Rede Contínua. Cara, falando do Palmeiras, vamos começar falando do Palmeiras. Sim. Palmeiras, eu até comentei isso, é muito engessado o time do Palmeiras. Ele, às vezes, falta mobilidade do meio pra frente. O sistema defensivo do Palmeiras, ele é bem regular, ele é bem montadinho, ele é bem arrumadinho. Só que o meio pra frente é engessado. E não adianta... Tudo bem, voltou da pandemia, voltou sem o Dudu. E o Palmeiras ainda continua jogando como se tivesse o Dudu. O Dudu não tá mais lá. O Rony, ele pega a bola, ele abre lá na ponta esquerda. Não é assim, né? O Palmeiras tem que aproveitar que agora não tem o Dudu lá, porque antes o Palmeiras montava um time pro Dudu jogar, né? Não adianta falar que não, porque era. A referência, né? Era a referência, era o Dudu e mais 10. Agora não tem o Dudu. Agora você pode ousar, você pode mudar. Palmeiras, desde que a Crefisa entrou em 2015, 2016, Palmeiras só joga no 4-5-1, 4-3-3. Você não vê o Palmeiras jogar no 4-4-2, fazer uma formação diferente. É sempre a mesma formação. Mudam-se os treinadores e permanece o mesmo estilo de jogo, né? E aí o Luxemburgo, no caso, é recente. Mas ele já poderia ter dado uma sacudida lá e, ao meu ver, ainda não conseguiu. E o Palmeiras tá ali, né? Tá tropeçando aos trancos e barrancos. Inclusive ontem, um lance que me chamou bastante atenção no primeiro tempo, um contra-ataque, 3 contra 3. O Lucas Lima pegou a bola na ponta direita, aí tinha o William e o Rony, eles estavam até próximos. O William correu em direção ao gol, né? O Palmeiras tinha acabado de passar do campo de defesa pro campo de ataque. O William correu reto e o Rony abriu lá na ponta esquerda. Não é... Sabe, você vê como tá tão engessado que o ataque só funciona de um jeito. O centroavante corre pro meio e os pontas abrem. Ali era uma jogada, sei lá, talvez de fazer um X ou de um aparecer e fazer um 2.
tipo assim, o Lucas Lima com a bola, os atacantes correram pra frente. Então, você vê que isso é uma cultura que o Palmeiras tem já de muito tempo. Porque com o Dudu era assim. Era bola pro Dudu correr, o Dudu sempre aberto ou na ponta esquerda ou na ponta direita. E o centroavante era aquele cara pro último toque. E já falando do Água Santa, eu acho que o Água Santa fez o jogo correto. Porque o Água Santa iniciou a rodada na segunda colocação, praticamente classificado para a próxima fase. É, o Santos já estava classificado, já não tinha como ultrapassar, né? Mas restava uma vaga. Água Santa com 11, o Oeste com 10, né? E a Ponte Preta com 10. E a Ponte Preta com 10. E a Ponte Preta tinha um jogo difícil, porque o Mirassol jogava contra o São Paulo e o Mirassol também buscava o primeiro lugar do grupo. Sim. Então a tarefa da Ponte era super difícil e do Oeste era super difícil porque enfrentava o Corinthians buscando uma vaga na próxima fase. Então, teoricamente, quem tinha a vida mais tranquila era o Água Santa, porque o Palmeiras não brigava por mais nada, né? Claro, tentava a classificação geral, mas em vista do que o Palmeiras apresentou contra o Corinthians, o Água Santa montou seu time certinho ali atrás, fechadinho, porque o empate, dependendo da combinação de resultados, inclusive, mantinha não só eles na primeira divisão, como também classificaria. Né? Então, o Água Santa montou a estratégia correta, saiu ganhando. A questão foi pós-gol. Pós-gol, algo me chamou muita atenção. O Toninho Cicílio, ele tirou o número 7, é o Dadá, se eu não me engano. Dadá é o 10. Não, o 10 foi o Lucas Silva ontem. Foi o lugar, então é isso. Então foi o Dadá, o número 7. Ele tirou o Dadá e ele colocou o Fabrício. Então assim, automaticamente, na hora que ele fez 1-0, ele quis fechar muito. E é um estilo do Toninho Cicílio até, né? Sim, mas o Água Santa já tava bem fechadinho. Não precisava chamar mais aí no Palmeiras, né? E aí, a hora que o Palmeiras empatou, ele tirou mais um atacante e colocou um zagueiro. Que ele colocou. Ele trocou os dois volantes no decorrer final da partida, mas ele colocou um dos zagueiros, que agora eu não me recordo o nome. Acho que o Wellington Reis, né? O Wellington Reis, então. Ele colocou o Wellington Reis no lugar do Ederson, que era o camisa número 9. E aí ele chamou ainda mais o Palmeiras. Rodrigo San, número 13, isso. O Wellington Reis entrou no lugar do Marzagão, se eu não me engano. Isso mesmo. Então, a partir do momento que ele fez 1-0 e o time tava bem composto ali, aí ele falou, Palmeiras, me ataca. E o Palmeiras já tava buscando muitas alternativas ali pelos lados do campo, principalmente com o Marcos Rocha. No primeiro tempo, as principais não, né, porque o Palmeiras não ameaçou, mas as jogadas que foram mais eficientes foram pelo lado direito, no 1-2 ali do Marcos Rocha, ou com o Veiga, ou com o Lucas Lima, ou até mesmo com o Willian. E aí o primeiro gol do Palmeiras foi justamente pelo lado direito, né? Exatamente. E o engraçado é que quando o Água Santa recuou tudo isso, né? Colocou um monte de meio campista, de zagueiro, as laterais ficou um buraco, cara. Que ficou, as alas, né? Ficou, é até estranho, porque você fala, meu, quando você meio que preenche ali o meio, teoricamente você fecha um 4-5-1 ou um 5-4-1, você fecha as laterais e faz o ferrolho ali no meio. E parece que só fez o ferrolho e esqueceu as laterais, que era onde o Palmeiras estava conseguindo jogar melhor. O Lucas Lima não conseguia criar no meio, o Willian não conseguia também abrir espaços, então o Água Santa, resumindo, acabou dando a faca e o queijo na mão do Palmeiras, falou assim, ó, me ataca por onde você está conseguindo atacar melhor. E se você fazer 1-0, a probabilidade de talvez virar seria grande, porque ele não tinha mais alterações, né? Ele já tinha feito 4 das 5. E aí, se caso tomou um empate, ele não tinha como voltar o time pro ataque. Então eu acho que ele se precipitou, o Toninho Cicílio, inclusive, na alteração logo pós-gol e logo na hora do empate, que ele retrancou total. E aí, infelizmente, o Água Santa, que tava, né, na fase boa ali, né, prestes a se classificar, acabou, inclusive, sendo rebaixado. Ali foi duro, né? O Toninho Cecílio hoje, inclusive, disse que foi uma das piores derrotas da carreira dele como treinador. Sentiu, o Água Santa tava ali, fez aquele gol 1-0, deu toda aquela empolgação, né, duplo time, porque você faz 1-0, teoricamente, fora de casa, mesmo sem torcida, dá um ânimo pro time e você fica até mais tranquilo. E o empate, se o Água Santa mantivesse o empate, ele tinha mantido. Tinha mantido. Ele não tinha se classificado, mas ele tinha se mantido na Série A. E ia pro troféu interior, pelo menos disputar uma vaga na Copa do Brasil do ano que vem. Então Exatamente. Foi o pior dos cenários possíveis pro Água Santa, que começou mal, como a gente falou na semana passada, mas
conseguiu se reerguer antes da pandemia. E, inclusive, eu acho que se não tivesse acabado o campeonato ali por conta do Covid-19, o Água Santa teria um final melhor. Sim. Porque essa pausa, trocou de treinador, tudo. Toninho chegou, Toninho, assim, não dá pra pôr na conta do Toninho esse rebaixamento, porque ele teve só dois jogos. Também teve uma série de mudanças na equipe, né? Essa parada, se a gente pegar o Guarani, por exemplo, o próprio Santo André. Sim. Meu, o time desmontou, cara. Mirassol também, o time desmontou, e aí como é que faz, né? É difícil. É um novo campeonato. É um novo campeonato. E o Palmeiras, analisando o que você falou também, você acha que o Luxemburgo... vai ser difícil para ele, porque assim, ele vai ter um peso ali da torcida, que a torcida do Palmeiras é uma torcida exigente, e ele não tá conseguindo, parece às vezes até que não tá conseguindo colocar formas que a gente fala do treino, né? Às vezes parece um time que não treina tanto, porque não chega ali, às vezes falta algumas coisas pro Palmeiras. Você acha que é questão só do Luxemburgo, ou você acha que o Palmeiras precisa contratar? Cara, eu acho que é um contexto geral. Eu acho que o Palmeiras, pensando em 2021, precisa sim ter uma reformulação. Você que tá ouvindo aí pode falar, pô, mas o Palmeiras contrata toda hora. Esse ano não contratou. E o ano passado foi um pouco menos, em vista dos anos anteriores. O Palmeiras, quando o Matos chegou, contratou 25, 27 jogadores, e era preciso fazer isso naquela época. Sim, uma reformulação total. O Palmeiras precisava de uma reformulação, e agora tá precisando de novo, de no mínimo 6, 8 jogadores. Porque você pega, por exemplo, Lucas Lima tá 3 anos no Palmeiras, todo ano vai, não vai. O Rafael Veiga... também, se o Lucas Lima não vingar, esse ano o Rafael Veiga vinga. E o Rafael Veiga oscila bons e maus momentos, mas ele não consegue assumir o protagonismo ali no meio de campo. E o Palmeiras precisa de um jogador no meio de campo pra dar o ritmo, né, pro ataque. E os atacantes, agora o Luiz Adriano chegou, acertou, embora hora ou outra ele se lesione, mas eu acho que é o centroavante melhor que o Palmeiras tem. O William, a gente não precisa nem falar muito, né? Regular, né? Regular demais. Agora, o Rony tá chegando, então também tem que dar um tempo pra ele. Tem Ramires, O Ramires é um jogador que se contunde muito, mas você tem uma série de jogadores no Palmeiras que todo ano você cria uma expectativa que pode, né, deslanchar. Esse ano vai deslanchar. O Gustavo Scarpa, por exemplo. O Gustavo Scarpa, cara, também fala, agora vai. E não vai, não engrena. Parece... foi uma novela pra trazer ele. Exato, né? E ele não encaixa no time. Então, assim, todo ano, você vai ficar até quando insistindo com esses, por exemplo, esses 3, 4 jogadores... e vai deixar de melhorar o seu elenco, de dar mais opções. Porque se você, por exemplo, Lucas Lima, Gustavo Scarpa e Veiga, embora tenham características diferentes, fazem a mesma função. O Scarpa e o Veiga principalmente, ambos gostam de jogar ali pela ponta, sim, cortar pro meio e finalizar. O Lucas Lima já é um jogador que gosta mais de cadenciar o jogo, mas o Veiga também tem essa característica. O Gustavo Scarpa também pode vir pro meio e fazer isso. Então assim, você tem 3 jogadores bons... mas que não deslancha, né? Não, parece que não dá liga com a camisa do Palmeiras. Então, acredito que pro ano seguinte, a questão não é só o Luxemburgo. Isso aí já é algo que... treinador no Brasil tá difícil. Eu acho que... Se tirar o Luxa, vai trazer quem, né? Eu acho que a questão é exatamente essa. Treinador no Brasil tá difícil. Tem uma nova safra surgindo, mas vai demorar pra engrenar. Porque também não é da noite pro dia que o Diniz vai bem, o Thiago Nunes vai bem. Vai ter momentos bons e ruins, mas não vai ser da noite pro dia que eles vão ser multicampeões. Inclusive, o Palmeiras não tem um histórico de dar certo com com treinadores que são apostas, né? Ultimamente, o Palmeiras, quando ele aposta ali no consagrado, já ou no técnico que tá já, sim, por exemplo, um retorno, Cuca, um campeão melhor. Brasileiro, o Felipão o Cuca já tinha sido campeão com a Libertadores com o Galo, sim, vinha de boas temporadas com o São Paulo, ali treinou bons times. No Botafogo, inclusive, ele conseguiu, mesmo com aquele episódio, sim, do Chororô, ele fez um campeonato bom. E veio o Felipão, que já tinha conquistado tudo pelo Palmeiras e pela seleção brasileira, Portugal. Então ele veio ali com um nome. Sim. E veio com o Marcelo Oliveira também ganhando a Copa do Brasil, um técnico que tinha sido bicampeão brasileiro. Só que depois também, né, já foi meio confuso o final dele, já foi conturbado. Sim, mas o Palmeiras apostou no final. Exatamente. E se a gente pegar a lista de apostas, a gente tem o Roger Machado, o Palmeiras deu 6 certo. Meses, o Nelsinho... Eduardo Batista, é isso? Também não deu... Aí falta paciência também falta paciência da torcida e falta convicção da diretoria. Aí a culpa é dividida. O Cuca de novo, né? O Cuca de novo. Então, assim, a parcela é dividida, porque a torcida não tem paciência. E a diretoria não tem convicção de falar, não, vamos peitar a torcida porque a gente tá no caminho certo. Vai dar certo, vamos apostar até o final do ano... que a gente vai ter resultado. A diretoria não consegue. Me fugiu o nome do treinador do Botafogo, que era do próprio Palmeiras.
Ah, o Valentim. Valentim também. Verdade. E é uma, foi uma aposta também do Palmeiras. Du, sua impressão para Palmeiras 2, Água Santa 1? Eu acho que o Palmeiras, falta identificação no time do Palmeiras. A gente conversou isso em off semana passada. Eu acredito que o Palmeiras precisa de uma reformulação também, mas passa pela identificação do time. Eu acho que o Corinthians tem jogadores que sabem o que é Corinthians, a gente conversou disso. O Fagner sabe o que é, o Jô sabe o que é, o Cássio sabe o que é o Corinthians. Concordo. O Carilli tem muito tempo de casa, o Mano quando, né, muito tempo de casa, o Tite lá também tinha muito tempo de casa. Até o Osmar Loss, que no começo até deu certo, mas depois, né, não foi bem, mas sabe o que é o Corinthians, tem a cultura do clube do Corinthians. Que eu acho que isso bate também, por exemplo, no Flamengo, a rivalidade que tem Palmeiras e Flamengo. O Flamengo hoje contratou jogadores que sabem o que é o Flamengo. O Rafinha, em pouco tempo, ele já criou essa identificação. O Bruno Henrique, o Gabigol. São jogadores que entenderam o que é o Flamengo. E isso passa pelo Santos também, os jogadores de base que crescem no clube, vivenciando a cultura, respirando o Santos. Então cresce já sabendo o que é o Santos. Eu acho que no São Paulo isso também... Porém, no lado do Palmeiras, acho que eu não caso eu fosse o torcedor do Palmeiras, eu não vejo ninguém ali que representa o que é ser o Palmeiras. O Lucas Lima não tem essa representatividade, o Ramires também não. O Felipe Melo tenta, né? O Felipe Melo é o que mais se aproxima, mas eu também não consigo enxergar nele ele saber o que é ser o Palmeiras, entendeu? Falta um jogador que entende o que a torcida quer, o que a torcida pede, o que significa o escudo do Palmeiras, a história do Palmeiras. Acho que tem muito jogador ali que tá simplesmente cumprindo o contrato. De paraquedas. Cumprindo o contrato, de paraquedas, é isso. Talvez seja por isso que o Dudu também faça falta, não só pela habilidade, exato, mas por... Ele era o único que sabia, né? Que entendia a importância. Ele... que era o ele Palmeiras. Entendia, a torcida respeitava muito ele. Exato. Mesmo algumas atuações, a torcida ainda estava junto, né? É, um outro que também tinha e o Palmeiras acabou, na minha opinião, fazendo uma escolha errada, né? Foi Fernando Prass. Exatamente. Fernando Prass. Inclusive tinha uma aquela famosa... O mosaico, né? Estava lá no meio, Ontem. O Prass entendia, o Zé Roberto entendia. Exatamente. E que foi a safra mais vitoriosa do Palmeiras nos últimos anos. Então, e aí, sim, você falando em Prass e Zé Roberto, a gente também tem que dar deixa pra falar também que não tem jogadores experientes agora no elenco do Palmeiras. Tirando o Felipe Melo, jogador experiente, cascudo, vencedor, o Palmeiras não tem muito. Agora o Zé Roberto. O Zé Roberto é um multicampeão. Exatamente. Né? O Zé Roberto, quando ele chegou, ele mudou a mentalidade. Então o Palmeiras... No primeiro jogo oficial do ano. Então o Palmeiras também precisa de um cara assim lá dentro. Um cara com essa mentalidade, um cara de cabeça boa. Um cara que vai fazer com que os meninos que estão subindo entendam que tenham foco, né? O Gabriel Jesus, por exemplo, quando surgiu, foi um menino que seguiu ali a trilha pro sucesso. Sim. Por quê? Porque tinha o Zé Tava Roberto. Tava bem acompanhado ali. Tava bem acompanhado. Então falta um cara desse também no vestiário do Palmeiras. Tudo bem, o Felipe Melo, pra quem é palmeirense, gosta bastante, mas o Felipe Melo é um cara temperamental. Sim. Falta aquele cara, assim, da cabeça tranquila e que vai falar a hora que tem que falar e que vai também, na hora que tiver pegar leve, vai pegar leve. Porque tem que também saber dosar. Não adianta, claro, também você ter um jogador que é 100% explosivo e nem aquele 100% vida mansa. Sim. Exatamente. Tem que ter aquele cara pra encontrar. Melo, dentro de campo, ele tenta trazer isso, mas eu acho, sim, que falta o fora de campo, pra mim, é essencial. E eu acho que o fora de campo dele, às vezes, atrapalha também, o não só emocional, como o fora de campo. Não só por questão política, pra quem tá assistindo. Sim. Mas acho que por algumas... Falta de posicionamento, às vezes, e ali, trazer pra ele a liderança, né? Sim. Acho que o Prass fazia muito isso no Palmeiras. Du, Água Santa rebaixado, a gente falava disso ano passado, né, da dificuldade do Netuno, mas que a esperança era a grande classificação. Agora, de novo, vai ter que arrumar ali o caminho difícil da A2, que é um torneio muito disputado, sim, muito difícil. E fazer uma pergunta para finalizar Palmeiras e Água Santa pro Nino. Nino, não sei, você que acompanha bastante o Palmeiras, você acha que teve um pouquinho também de na torcida deu para ver, no fora, no Twitter, ali no Facebook, sim, que o Palmeiras gostou muito e rebaixou o Água Santa. Você acha que teve um negocinho assim ou dentro de campo não entra isso? Cara, dentro de campo eu acho que não entrou isso. Até porque se tivesse entrado, o Palmeiras teria entrado a 1000 por hora, né? Pra atropelar. Né? Atropelar, e não foi o caso. A gente também tem que destacar que o Água Santa foi bem ali, entrou certinho, jogou bem. O Água Santa, o papel do Água Santa foi muito bem executado. O que, ao meu ver, falhou foi quando tomou o gol, né? Não sentiu como seria o jogo. Né? Por exemplo, fez o gol, não esperou sentir como ia ser a sequência do jogo, já trocou. Quando empatou, já trocou de novo. Então acho que faltou sentir o jogo, né? Mas foi bem e eu acho que não teve isso não. A torcida, lógico, né? O torcedor adora isso, né?
no caso, ter rebaixado, mas não vai apagar também o vexame que o Palmeiras Sim. teve, né? Naquela edição do Campeonato Paulista, na qual o Palmeiras foi derrotado por 4-1, se não me engano, Sim, né? Sim, pelo Água Santa. Du, pra gente falar, pra gente fechar os times da ABC, Santo André entrou ali com um time meio modificado, todo mundo pensou assim, ah, o Ramalhão vai... Mas manteve ali a calma, poupou os jogadores e perdeu de 3-1 pro Ituano. Um jogo ruim, do primeiro tempo péssimo do Santo André. Segundo tempo conseguiu ainda ficar mais com a bola, mas primeiro tempo muito ruim. É, não sei se vocês conseguiram acompanhar, porque ontem é aqueles dias que a gente gosta, né? Mas não consegue acompanhar tudo, que tem um monte de jogo ao mesmo tempo, né? E ontem o Ramalhão acabou ficando no caminho. 3-1 pro Ituano. Você acha que isso dificulta para enfrentar o Palmeiras? Eu acredito que não, acho que o Santo André perdeu enquanto podia, né? Eu acho que a apresentação na volta da pausa foi boa, eu gostei, né? De como se portou contra o Santos lá na Vila. É, acho que a chavinha vai mudar e acho que o Santo André, na verdade, como eu posso dizer, ele aproveitou a oportunidade que tinha de ali, ele pode poupar, pode testar alguma coisa diferente, pode sentir um pouco o jogo, e contra o Palmeiras não, é um jogo só, precisa ganhar, tem que ter todo mundo 100%, é vida ou morte. Então, acho que se eu fosse torcedor do Santo André, não ficaria preocupado, não. Exatamente. E outro fator importante é que o Santo André está com o elenco reduzido. Sim. Teve o problema de Covid ali de 3 atletas, né? E mais uma contusão do claro. Volante Marcelo. Então, o técnico Paulo Roberto Santos não tinha muito o que fazer também contra o Ituano. E eu acho que o Ituano também chegou ali empolgado, porque começou jogando melhor que o Mirassol, não ganhou, ficou 0-0, mas já sabia ali o Canindé, sendo que a gente fosse ano passado, acho que Sim. jogou 2 vezes no mesmo estádio, acho que isso é um fator importante, que o cara facilita, ele sabe ali onde tem aquele buraco, a gente sabe, né, o Canindé Sim. não tem um gramado perfeito, ele sabe ali onde os atalhos, então Sim. acho que o Ituano ali jogou muito bem, foi um primeiro tempo bom, e o Santo André acabou saindo ali com a torcida com medo ali do goleiro Ivan, que não foi bem contra o Santos, né, não teve uma atuação segura. E quanto o Palmeiras, eu acho que é preocupante que o Palmeiras tem a bola aérea, que pode dificultar ali, pode ser com o Felipe Melo, até com o Luiz Adriano, que é um bom jogador. Palmeiras e Santo André, já só pra gente falar um pouquinho desse jogo, já que a gente tá falando do Ramalhão. E não tem muito o que falar da derrota do Ramalhão, porque foi um jogo ali só pra cumprir tabela, o Santo André já tava classificado. Você acha que vai ser um adversário duro pro Palmeiras? Você acha que o Santo André consegue surpreender? Até porque o Santo André, no longo da sua história, faz jogos difíceis contra o Palmeiras, né? Ele acaba endurecendo um pouco o jogo contra o Verdão. O que você acha desse confronto? Acho que é uma tarefa difícil para o Palmeiras. Né? O Santo André com certeza vai engrossar o caldo, até por conta desse histórico. Querendo ou não, o histórico pesa. Eu acredito nisso. Também. Eu também acredito muito nisso. Tem o lance da camisa pesar e do histórico também. Uma hora o histórico vai por água abaixo, né? O tabu é quebrado e tudo Sim. mais. Mas até isso acontecer, né? Sempre fica aquele pé atrás. Né? Então eu acho que pro Ramalhão, tirando no caso teria que ser o Palmeiras por conta do grupo, mas falando dos 8 classificados, eu acho que Palmeiras e Santos seriam as equipes que o Ramalhão conseguiria encaixar melhor seu jogo, né? E talvez o Corinthians também, porque o Corinthians teoricamente teria que sair para jogar. E o Corinthians não sabe. E o Corinthians não consegue sair muito para jogar. Mas, por exemplo, se pega o São Paulo, eu acho que já teria uma vida um pouco mais difícil. O Red Bull também seria um jogo mais difícil. E, por incrível que pareça, a Ponte Preta também. Porque aí é aquele jogo que a Ponte Preta não tem nada a perder. A Ponte Preta estava para ser rebaixada e classificou. Então, o que vinha agora é lucro. Então, Sim. a Ponte Preta também não vai sair que nem uma macaca, né? Aproveitando aí o mascote. Que nem louco e querer resolver. Não, vai jogar o jogo na dela, na boa. E aí, talvez, o Santo André teria que propor mais, inclusive. E tendo o Palmeiras, vai ser um jogo bastante difícil. Pro Palmeiras, né? Não só pro Santo André, mas pro Palmeiras também. Inclusive, só um adendo assim, importante, o Santo André não perdeu para nenhum grande esse ano. É, ele fez o melhor jogo dele no ano, que, na minha opinião, contra o São Paulo aqui no Bruno Daniel. Foi um jogaço do Santo André, até quase tomou empate, o Fernando Henrique fez diversas defesas, mas ganhou de 2-1. Empatou com o Corinthians 1-1, tomando gol nos últimos minutos do Bozelli. Na Arena Corinthians, inclusive. Na Arena Corinthians, jogando bem. Jogou bem aquele jogo. Foi um jogo que teve bastante chuva, inclusive. Quase. O gramado ficou muito ruim, né? Teve os memes depois, né? O pessoal Sim. zoando ali no Corinthians, mas teve muito. Não jogou rolou bem a bola. Aquele jogo. Jogou muito bem. E empatou agora com o Santos 1-1. Então ele chega com o Palmeiras sem nenhuma derrota para os grandes. Talvez também seja um dos fatores que você está falando. Eu acredito nisso. Du, você acredita que o Ramalhão possa surpreender ou você acha que vai ter um jogo tranquilo pro Verdão?
Eu acredito que sim. O Palmeiras mesmo, com algumas atuações boas de primeiro tempo, acho que no segundo tempo ali contra o Corinthians, mesmo com atuações que são um pouquinho, vamos dizer assim, irregulares, o resultado não vem. E assim, eu não sei se o Palmeiras, caso ele comece comece o jogo atrás do placar, se de repente os primeiros 10, 15 minutos, 20 minutos o Santo André abre o placar, eu não sei se o Palmeiras tem psicológico, né, de conseguir virar essa partida, entendeu? Sendo de mata-mata, o Santo André tem um time capacitado, bacana, fez um Campeonato Paulista bom e não sei. Eu, sinceramente, pegando os últimos jogos grandes do Palmeiras, principalmente contra o Corinthians, nos clássicos, o Palmeiras tem essa dificuldade de sempre sair atrás no começo do jogo e tem uma dificuldade da remontada, nem de empatar o jogo, quanto mais virar. Então, acho que passa muito pelo início do jogo. Acho que se o Santo André surpreender no começo do jogo, vai ficar difícil pro Palmeiras. Acho que é um jogo duro pro Palmeiras também. Um jogo que o Palmeiras vai primeiro estudar o adversário, porque os dois não se enfrentaram ainda, né? Sim. Então acho que o Palmeiras vai até respeitar um pouco, sim, o Santo André pela até campanha. Porque o Palmeiras não tá jogando bem, né? Se o Palmeiras estivesse jogando bem, aí o Santo André estaria enroscado, né? Sim. Mas o Palmeiras não tá jogando esse bom futebol. Então o Santo André tem grande chance, sim, de passar pra próxima fase. Então pode ter surpresa por aí, né? Claro. Du, temos comentários? Como tá a galera aí hoje no Facebook, no nosso site? Como tá a participação de todo mundo aí hoje? Temos comentários. Bruno Rosa falando, boa molequinho. Dr. Antônio Carlos falando, não se esqueçam de falar sobre o procedimento cirúrgico que o Santos foi submetido. Olha, Dr. Antônio Carlos. O César falando, olha, bom jornalista esse Nino, hein? Mas ele é a cara do Nino também do Castelo Rá-Tim-Bum. Coincidência? Jonathan Lima, o Santos foi garfado ontem na Arena Itaquera. O Claudinei Preto falando, boa noite a todos. O Renan Thomas, chama o Carilli que ele resolve o Palmeiras. Ana Flávia, boa noite a todos. Temos aqui, esses são os comentários por enquanto. Doutor Antônio Carlos pedindo pra gente falar um pouquinho do Santos. Vamos falar um pouquinho? Vamos falar do Santos, então, quando o doutor Antônio Carlos pede, é uma ordem pra nós, né? Aqui. Claro, obrigado, doutor, por acompanhar a gente. Santos 2, Novo Horizontino 3, surpreendente até o resultado, porque o Santos abriu bem o placar. Sim. Golaço do Marinho, né, de fora dois da área. Gols do Marinho, depois ele fez outro gol, assim, já com mais gol açucarado, aberto, gol, né, aberto. Mas o Santos abriu 2-0 na Arena Corinthians, Nino, e tomou a virada. Você acha que a expulsão do Uribe e o pênalti duvidoso foi fundamental, ou você acha que o Santos tá sofrendo esses apagões mesmo? Aproveitar que a gente vai falar do Santos e que o Bruno Rosa, o Jonathan Lima aí comentaram na nossa live, são santistas. Isso, aproveitar para mandar um forte abraço para eles. Amigo nosso aí, inclusive. Cara, o Santos tava com o jogo ganho praticamente, né? Mas aí teve esse lance do pênalti, que não tem como a gente não falar que não foi. Você achou que foi, menino? Cara, revendo o lance, não foi mão, não foi pênalti, né? Revendo o lance. E aí a gente vai entrar naquela questão. A partir de agora, nessa segunda fase do Campeonato Paulista, tem o VAR. E vai ter um VAR central, inclusive. Então, né? aí é complicado também a competição ser dessa forma. Você não tem o VAR no início, e aí na fase decisiva você tem. Concordo. Eu acho que tá errado. Ou tem desde o início ou não tem. Porque, por exemplo, ontem, vamos considerar que o Santos estivesse numa via de mão dupla ali. Brigando pra classificar, brigando, né, pra classificar, e o Santos é eliminado. E o time que classifica agora tem o direito do VAR. Então, assim, tá errado. É injusto, né? É injusto. Ou se inicia desde o início ou não tem. Porque numa dessas você pode prejudicar um time. No caso, como prejudicou. Inclusive, ontem o jogo do Palmeiras também teve dois pênaltis, ao meu ver, que não foram marcados. Né? Então, também, o VAR tem que ter? Tem que ter. Mas se tiver que acontecer, que seja desde o início. Não agora. Porque você beneficia somente os oito finalistas. E aí você prejudica outros times que... Você vai pontuando, pega um erro capital aqui, um outro ali. Quando você vai ver na soma final, às vezes aquele time que foi prejudicado em um ou dois lances poderia ter avançado. Ou não rebaixar, né? Ou não rebaixar. Então, assim, acho que isso também é uma coisa que tem que ser discutida. E acredito que isso foi um fator determinante, mas o que o Uribe fez também, rapaz, que entrada maldosa. Dava pra evitar, né? Que entrada maldosa. Ele no meio de campo, né? Não tem necessidade ali, ganha, né? Ganha de 2-0, né? Pois então, é. Eu também achei que ele foi desnecessário. Deu margem pro árbitro, sim, expulsado, entrar assim, mas... E o engraçado é que na mesma jogada ele conseguiu derrubar dois jogadores, cara. Ele conseguiu atingir dois atletas, sendo que um deles foi de uma forma ali bem, bem firme, né? Eu acho que o Santos foi prejudicado pela arbitragem, sim,
Mas a gente tem que considerar que o Uribe também pode pôr na conta do Uribe. O Uribe que, inclusive, fazia tempo que não jogava, né? Aí tem a oportunidade. Entra com a sede. E aí acabou se cedendo ali e acabou também prejudicando o Santos. E aí você acha que o Santos, por conta de antes de eu chamar o Du, você acha que essa derrota atrapalha o Santos para chegar contra a Ponte Preta? E a Ponte que tá ao inverso, tá vindo bem? É, a Ponte tá vindo bem. A Ponte ganhou os dois jogos pós-pandemia. O Santos não venceu ainda, empatou e, no caso, perdeu agora. O Santos vem um pouco ali pressionado, mas eu acho que nem tanto pelos resultados. Mas os bastidores também tá influenciando. Exatamente. Eu acho que os bastidores tá complicando o Santos. Nino, antes de a gente terminar essa papo Santos, eu vou ter um prazer aqui de chamar a Gabi para falar com a gente. Gabi, você que nos acompanha aí de Ilha Bela, boa noite. Estamos aqui só esperando a Gabi entrar ao vivo. Ao vivo é assim. Du, daqui a pouco a gente chama a Gabi. Nino, então, 3-2 pro Novo Horizontino. O Novo Horizontino vai forte, então, ali para o troféu do interior, né? Então, e o Novo Horizontino, inclusive eu destaquei isso ontem no meu destaque final da transmissão. Cara, como é injusto esse regulamento do Campeonato Paulista também, hein? Injusto. O Novo Horizontino teve uma derrota, que foi no meio de semana. E o Novo Horizontino ficou fora da próxima fase. Fez mais pontos que o Santos e ficou fora da próxima fase. É desleal, né? Para os times que vai bem, né? E assim, a gente tem que destacar esse trabalho do Novo Horizontino também, né? Se eu não me engano, acho que foram 6 empates, 4 vitórias e 5 vitórias e 1 derrota. Então, sim. Tipo assim, você fala, meu, foi um bom trabalho, né? Foi um ótimo trabalho, bem invicto, né? Bem invicto, mas infelizmente o futebol tem isso também, né? Regulamento. E o Santos terminou, inclusive, atrás do Corinthians, né? Que foi até... Surpreendente. Sim, o Corinthians ficou na Bacia das Almas. Mas ele pontuou mais. Pontuou mais, o Corinthians. Você vê como a tabela e a forma que é a classificação é injusta. Esse regulamento, se a gente for analisar friamente, é uma forma dos 4 grandes se classificarem tranquilamente. Mas sim, o Corinthians aí nesse ano patinou ali, quase ficou. E o Santos, se cai num grupo um pouco mais difícil, se o Santos tá no grupo do Palmeiras, o Santos tinha ficado fora. Tinha ficado fora. Porque o Novo Horizontino, inclusive, pontuou bem, o Santo André pontuou muito bem. E a vantagem, né, entre aspas, a gente pode dizer, foi que o Santos estava no grupo que 2 clubes foram rebaixados. Eu ia falar exatamente isso agora, né? O Oeste e o Água Santa foram embora no mesmo grupo do Santos. Porque se ele tá num grupo que tem 2 times ali que... não vou nem dizer de dificuldade, porque não se enfrentam os times do grupo, mas que conseguissem roubar mais pontos dos grupos adversários, o Santos tinha se complicado esse ano também. Nino, o negócio esquentou ali no campeonato. Você tá gostando dessa volta do Paulistão? Acho que os jogos são bons, né? A gente tava falando disso aqui, o Du. Os jogos estão bons, não dá pra também cobrar muita coisa, né? Praticamente com muito tempo parado, 140 dias, quase 4 meses, enfim, a gente também tem que dar essa margem, né? Não vai ser da noite pro dia que o bom futebol... Já não é o futebol brasileiro, já não é muito... Sim. Muito assim. Já tava sofrendo jogando de jogo. Já tava sofrendo. Já não é muito vistoso, muito bom. Aí, agora vai demorar um pouquinho mais. Mas acho que a volta do Campeonato Brasileiro dá uma melhorada. Eu acho que fica mais interessante também, porque... Pegam-se culturas diferentes, né? De outros estados. O Flamengo também vai ser interessante, esse Flamengo agora, né? Sem o Jorge Jesus. O Flamengo... Que inclusive eu tava observando, se você pegar a volta do Flamengo pós-pandemia, o Flamengo fez 2, 3 bons jogos logo na volta. Os jogos cascudos no caso, o Flamengo não apresentou o futebol vistoso. Perdeu a Taça Rio pro Fluminense, inclusive. Que todo mundo fala assim, o Flamengo tá embalado, mas quando pegou jogos mais cascudos assim, foi mais na boa. E também tem um fator que... Inclusive gerou muita repercussão com os nossos amigos jornalistas. Sim. O Tustão, na coluna dele, ele falou que o Flamengo, no caso Jorge Jesus, à época, eram carentes da multidão. Se você for analisar friamente... Com certeza, o comportamento do Flamengo mudou muito, né? Sem o fato de não ter torcida, o comportamento do time e propriamente do Jorge Jesus à beira do gramado era diferente. E sem, claro que sente falta, né? Time de massa. Sim. Times grandes do Brasil certamente vai sentir falta. E isso eu também acho que é talvez um fator importante que o Red Bull não sinta isso agora. Santo André também, Ponte Preta, né? Os clubes que a gente considera inferiores, não favoritos, os não favoritos da próxima fase, tá equiparado, tá igual. É jogo de igual pra igual.
Falando em times de Campinas, que falou da Ponte Preta, ontem o Guarani perdeu pro São Paulo na Vila, 3-1 pra gente falar rápido desse jogo. É, o Bugre teve ali um gol mal anulado, né, mas acabou perdendo pro Tricolor 3-1. Você acha que o que faltou pro Guarani que vinha bem pra sair com a classificação? Rapaz, o que complicou o Guarani foi essa pausa, hein? Ao meu ver, foi a pausa. Porque o Guarani voltou e não conseguiu, né, retomar. Não deu aquela liga que não tava, deu liga, né? Exatamente. Se não tivesse tido a pausa, o Guarani provavelmente teria se classificado. E aí, se a gente analisar a tabela, né, no caso de jogos, Água Santa, que estava praticamente classificado e não se classificou, e o Guarani, que era... Porque, na verdade, nessa última rodada... É, dos 8 que previamente iniciaram a rodada classificados, só o Guarani e o Água Santa que não se classificaram, sim, que não conseguiram manter as suas posições. Eles perderam a classificação no meio de semana, não foi na última rodada. Sim. Porque o Água Santa jogou em casa no meio de semana, empatou com o Mirassol, tudo bem, Mirassol, uma boa equipe, estava brigando para classificar, né, tá no grupo de São Paulo. E o Guarani também, no meio de semana, não conseguiu um bom resultado, se eu não me engano. Contra o Botafogo de Ribeirão Preto, no estádio 1º de maio. Perdeu o jogo, né? Que foi que deu alma pro Corinthians na competição. E o Botafogo quebrado, né? Vindo ali já quase rebaixado. Era um virtual rebaixado já, exatamente, inclusive. Exatamente. Então, assim, essas duas equipes que não se classificaram para a próxima fase, não se classificaram na última rodada. Foi na rodada anterior. Na rodada anterior, eles perderam o feeling ali, né? Pô, o empate já... Talvez já também entrava mais tranquilo ainda, né? No caso do Bugre. Sim. Mas aí teve a derrota. O Água Santa não conseguiu vencer em casa. E aí, pô, você vai para uma última rodada, enfrentar o Palmeiras, time grande, fora de casa, enfim. Tem todas essas somas. Mas... O empate, o Bugre ia estar fora de qualquer jeito. Exatamente. Né? Porque o Corinthians ganha de 2-0. Porque o Corinthians ganha de 2-0. Então, as equipes que deixaram de se classificar, acredito eu que foi por conta do meio da rodada. E falando sobre o São Paulo e todo o imbróglio, né, envolvendo o Corinthians, as declarações do André Sanches... Entrega ou não entrega? É, minha opinião é a seguinte, o André Sanches, ele é político, ele sabe fazer isso muito bem, como ninguém, inclusive. Ele consegue jogar a pressão pro lado que ele quer. Sim. Ele sabe... E antes do jogo, vai antecedendo os jogos, ele vai soltando, né? Exatamente. Ele sabe fazer muito bem isso, né, Du? E ele tá em campanha agora, né? Importante. É, porque ele reativou as contas nas redes sociais, agora ele tá postando no Twitter todo dia. Falando do jogo, inclusive, sábado. Que a gente vai falar daqui a pouco. Isso, todo sábado ele tá dando entrevista coletiva agora. E tá em campanha. Tá em campanha, mas os bastidores do Corinthians pra eleição estão bem quentes. É, a gente vai falar disso ainda, a gente vai destrinchar isso, porque vai pegar fogo o Corinthians e acaba afetando dentro de campo, né? É, o Sérgio Janikian é um ex-diretor de futebol do Corinthians, a gente tem um grupo lá e acabei perguntando pra ele como é que tá essa, né, o ambiente político do Corinthians. Ele falou que tá, o golpe tá bem e que o que ele consegue antecipar é que o golpe tá na disputa, o Andrés não vai ser uma eleição muito fácil pro Andrés. E a próxima pesquisa vai sair no final de agosto e aí ele vai ter um número de como que tá a porcentagem de votos dos conselheiros ali do Corinthians. A gente vai ter que fazer um programa só de eleição do Corinthians, é isso? É, vamos ver. Vamos ver se a gente não consegue trazer ele aqui. Legal, pro programa. Boa ideia. Bacana. Nino, então Guarani 1, São Paulo 3. Então, Guarani só pra finalizar, que nem o Andrés, ele quis jogar pressão lá, né? Só que assim... A culpa, caso o Corinthians ficasse fora, não era do São Paulo. Foi do Corinthians, que teve 12 rodadas e não fez o seu papel. Se o Corinthians tivesse sido bem... Ia depender de ninguém. Ia depender de ninguém. Então, assim, antes do clube, seja Corinthians, seja Palmeiras, São Paulo, Santos, seja quem for, antes do time querer jogar pressão pro rival, falando, ah, se jogar com sub-15, sub-17 não me importa, se entregar isso, né, isso é coisa de amadorismo, você tem que fazer seu papel. Né? Eu acho que antes de você querer cobrar... E outra, tem que dar exemplo também, né? Se a gente for pegar na história de todos os clubes, não é só Corinthians, viu? Isso aí é todos os clubes. Todos os clubes têm um passado, né? Uma manchinha ali, sim, que ou tirou o pé para um determinado jogo, ou entregou tal jogo. O histórico é grande, né? O histórico é para todo mundo. Então não tem essa também. Não tem um clube limpo que fala assim, minha história é limpa, eu nunca entreguei um jogo, eu nunca... Sempre tem. Não vaza agora. Mas depois de 15, 20 anos, sempre um jogador dá uma declaração que solta, né? Que solta. Fala, aquele jogo lá, a gente teve que entregar. Ah, tal jogo, tal, então... Tal jogador veio e pediu pra gente tirar o exatamente. Pé. Exatamente. Né? Então, isso existe, né? Não tem como falar que não existe. Isso é do futebol também. Sim. Isso é do futebol, tá? Isso é,
é da nossa cultura, é, não só da nossa, né? É do futebol, da raiz do futebol. E você gostou dos meninos do São Paulo que entrou ali, o garotado que entrou aprontou, bem? Né? Aprontou bem. É. E, inclusive, ontem nós destacamos, né, no nosso pré-jogo, justamente isso, que o São Paulo, o fato de ter escalado esses três meninos, né? No caso, o Paulinho Boia, se não me engano, entrou no segundo Sim. tempo. Mas o São Paulo começou com Everton, Brenner e o Elinho. Três jogadores rápidos. É um ataque de mais mobilidade do que o titular. Embora Sim. tecnicamente Pablo e Pato sejam melhores, mas eles são mais, digamos, engessados, vai. Eles não variam tanto de posição ali na frente. E já esses três, eles não guardam posição, né? Hora ou outra, um tá na direita, outro tá na esquerda, outro tá de falso 9. E as características são mais diferentes, né? Então, eu acredito que isso também foi um fator diferencial. Além, claro, de serem jovens, né? Pô, sou reserva. O titular é o Pato e o Pablo. A chance de eu tentar... Aquele jogo, né? Arrumar minha vaguinha pro restante da temporada ou pra reta final do campeonato até agora. Então, por isso que os meninos também jogaram muito bem. E o Hernandes também, se eu não me engano, foi bem, né? Foi bem. Foi ali bem no jogo. Participou bem. No primeiro gol, inclusive, foi ele que chutou ali. Sim. No rebote, o Everton fez. Eu acho que o São Paulo tá mostrando bons jogadores ali pra composição, Sim. mas não visando agora, né? Claro, Sim. o Campeonato Brasileiro vai ser... Eu acho que esses jogadores de base vai ser essencial pro São Paulo, que tá vindo revelando bem e vende bem. Então vende o São bem, Paulo né? sempre tá tranquilo. São Paulo acho que é um dos melhores clubes do Brasil pra venda de atletas da base. O nosso porto, né? Pois é. Sempre tá sabendo vender. Sempre sabe vender. Acabou de vender um menino pro Barcelona, o Antony foi pro Ajax. Foi pra Ajax. Então o São Paulo tá sempre na posição. E consegue um bom investimento, né? É. Não vende simplesmente porque quer vender. Porque é uma grana boa que entra, né? E aí consegue equilibrar as finanças. E repõe bem ali, né? É, exatamente. Inclusive, e a base ajuda também. Ajuda. Né? São Paulo sempre revelou grandes jogadores, nos últimos anos ainda mais. Não falamos ainda do Corinthians. Corinthians 0, ou Corinthians 2, Oeste 0, na Arena Barueri. É, primeiro tempo do Corinthians ali, a torcida... Até em cima. Já queria desligar a TV, né, pra falar a verdade. A torcida do Corinthians é aquele estilo de jogo que parece que às vezes não dá liga. Mas acabou saindo com a vitória, gol do Avelar. Aí deu uma calma já pro Corinthians buscar o segundo gol. Que saiu no final, mas jogou melhor. O Cássio voltou a fazer grandes defesas. Então acho que o Corinthians faz um 2-0, não convincente. Mas volta para a disputa do Campeonato Brasileiro, que é o tetracampeonato de novo. Você acha que o Corinthians fez um bom jogo? Olhando, eu sei que a gente não conseguiu assistir todos, mas vendo os ali... Os melhores momentos, deu para... Você achou do Corinthians, ali 2-0 em cima do Oeste? O que você acha do Corinthians contra o... Para complementar depois, contra o RB Bragantino? Sim. E não só os melhores momentos, viu? A gente, pelo menos nós, jornalistas, temos o hábito de ler, né? De ler, sim. Isso é importante também. E se não tá fazendo nada, se o VT de algum jogo. Exatamente. Isso é... Principalmente, né? Mas a gente costuma ler diversas críticas, opiniões, colunas, justamente para entender quando você não consegue acompanhar. E você resumiu bem, pelo que eu acompanhei, inclusive pelo que eu li, o fato do Corinthians no primeiro tempo ali meio morno, parece que não vai, parece que vai ser aquele jogo sofrido, 1-0 no último minuto. E a gente tem que destacar que, de novo, né, num Campeonato Paulista, quem tira o Corinthians do alento ali é o Avelar. Né? Sempre de bastante novo. Contestado, sempre muito cobrado, criticado pela torcida. Inclusive, tá jogando de zagueiro. Eu acho que... Tá se achando ali na posição, né? Foi uma boa escolha, né? Foi uma boa escolha, inclusive, do Thiago Nunes. Porque, defensivamente, ele sempre foi um bom jogador, né? O que a torcida do Corinthians cobrava e cobra, na verdade, muito dele, é quando ele vai pro ataque, os cruzamentos dele não são os dos melhores. Não faz o arco bonitinho ali. É, não faz o arco. E a torcida cobra muito isso. As subidas dele pro ataque não são muito efetivas. E, por exemplo, se você pegar o ano passado, num determinado ponto do Campeonato Brasileiro, uma estatística, ele era o jogador que mais cruzava a bola na área, mas era que tinha menor eficiência. Sim. Que a bola cruzava a área, mas ou a zaga tirava, ou a bola cruzava realmente a área e o Corinthians não conseguia finalizar com um bom cruzamento do Avelar. Então a torcida critica ele nessa questão ofensiva. Defensivamente ele vai muito bem. Então, faz o feijão com arroz, Exato. Né? Exato. Então, o fato dele ter sido recuado para defesa, ali pro miolo de zaga, ele é um jogador de boa estatura. Se eu não me engano, acho que ele tem 1,84, 1,86. Isso, 1,84. Então, assim, ele tem boa estatura, ele é um jogador que cabeceia muito bem, isso é essencial para um zagueiro. Sim. Né? E sem contar que ele sabe sair jogando.
né? Então... Isso conta muito, né? Isso conta muito também. Antes da gente terminar a fala do Corinthians, Du, temos uma convidada especialíssima hoje, né? Nossa querida jornalista... A chefinha, né? Chefinha, que a gente chama de chefinha, Gabi. Gabi, tá acompanhando a gente aí de Ilhabela hoje, é? São Sebastião. Boa noite. Olha, já tô aqui em São Sebastião, viu, Vitor? Boa noite a vocês aí no estúdio. Aqui ao meu lado está o Diego Nabucco. Ele é pré-candidato a vereador pelo PSDB aqui na cidade. A gente vai bater um papo com ele daqui a pouquinho, eu conto tudo pra vocês. Então, você que tá acompanhando o Guardiã da Bola, daqui uns 10, 15 minutinhos a gente entra ao vivo aqui em São Sebastião pra conversar um pouquinho, então, com o Diego. Gabi, a gente vai estar acompanhando aqui e parabéns por mais uma entrevista. Já falamos muito do seu tricolor aqui hoje, hein? Obrigado, bom programa. Ah, já falaram do São Paulo? Já falamos bastante do São Paulo. Ganhou 3-1 ontem. A gente perdeu o jogo, né, na última quinta-feira. Perderam pro Red Bull Bragantino, mas tá classificado. Quarta-feira joga com o Municipal. A gente vai ter novidades em breve. Obrigado, Gabi. Obrigado, até já. Bom finalzinho de programa. Obrigado. Tá aí, Du, participação especial da chefinha e tricolor, torce pro tricolor, sempre fala pra gente falar tá do feliz. São, tá feliz, tá classificado. Feliz. Du, a gente tá falando do Corinthians, eu e o Nino complementando aqui a atuação do Corinthians e as atuações regulares nos últimos jogos do Avelar. O que, que você achou do 2-0 Corinthians em cima do Oeste e qual que é a sua visão aí da classificação do Corinthians? Eu acho que o... técnico Thiago Nunes também, nessa volta de campeonato, eu entendo que ele tá dando mais prioridade pro resultado, porque a cadeira dele tá esquentando, do que pro futebol em si, né? Ele então, percebeu acho que esse estilo Carille, então? Eu acho que sim. E, assim, é difícil de você mudar a cultura, era o que a gente tava falando aquele outro dia. É muito complicado você chegar e mudar a cultura, por exemplo. O Corinthians é um clube que... não se importa de jogar muito vistoso, né? Você pode ver as conquistas do Corinthians, poucos times jogaram futebol de europeu, né? Tanto 77, 90, as conquistas no início do século, do início do século 21 agora. Então assim, o Corinthians é um clube que ganha. Então ele pode não merecer, ele pode não ter a maior posse de bola, mas ele ganha, né? A essência nos últimos anos acabou sendo essa. E acho torcida, que o Thiago Nunes, e a torcida não se importa muito. A torcida não se importa muito, é diferente do São Paulo. São Paulo já é um clube que, que a gente tinha falado ali nos bastidores outro dia, ele não ganha o título, ele conquista um título, sim, né? O São Paulo, ele conquista um título. E o Corinthians não, acho que o Thiago percebeu isso, mas agora, igual a gente conversou, ele tá precisando mostrar um pouco uma evolução. Acho que ele já tem mais de 6 meses, mesmo com a parada, teve tempo pra trabalhar, já conhece melhor o elenco. Não tem como ele dizer que acabou de chegar, porque ele já tá há 7 meses no Corinthians já. E acho que agora é a definição do trabalho dele, porque agora na fase de mata-mata, ou ele apresenta um futebol bacana e cai na graça e o trabalho continua, ou vai ficar bem difícil o segmento do trabalho dele. Você acha que dá pro Corinthians contra o Bragantino? Eu acho que dá pro Corinthians, sim. Eu acho que, por mais que o Bragantino tenha de fazer um campeonato bom, jogos grandes, a mentalidade é diferente, né? E isso não só, até esportes americanos eu gosto muito de acompanhar, mas a camisa pesa muito. E por mais que o Bragantino tenha feito um campeonato legal, agora é outro campeonato, mudou a chavinha do zero. Então, eu acredito que o Corinthians consegue tirar um 1-0, um empate. Eu acredito que sim. Tá, esse jogo tá com uma cara muito, muito Corinthians, que é a mesma cara do clássico, né? A gente tinha toda a compreensão de que o Palmeiras talvez ganhasse, que ia ser difícil pro Corinthians. E o Corinthians foi lá, com 15, 20 minutos de jogo, fez um gol, se fechou e saiu com a vitória. Então, assim, vai ser difícil, o time do Red Bull tá mais entrosado, tá mais encaixado. Mas o Corinthians tem um sistema sólido de defesa e eu acho que em um jogo único isso pode fazer diferença. Nino, qual a sua percepção e o que você acha que o Corinthians vai conseguir arrancar? Você acha que vai ser um jogo duro? Você acha que o Corinthians consegue? Vai enfrentar um time de Série A1, um time que está vindo bem, que é líder geral da competição. Qual que é a sua visão do Corinthians e Red Bull Bragantino no Morumbi? Minha visão é o seguinte, deram vida para o Corinthians e o Corinthians é um dos favoritos a ganhar o Campeonato Paulista esse ano. Né? Se o São Paulo... como a gente falou, se tivesse entregado, eliminaria um forte candidato. Deram vida para o Corinthians, então vai ser difícil. Para mim, o jogo decisivo, né, dessa reta final para o Corinthians é justamente contra o Red Bull. O Red Bull ele não perdeu também para nenhum time grande dos jogos que fez até agora. Ganhou do Palmeiras, ganhou do São Paulo e, se eu não me engano, acho que empatou com o Santos. Se eu não me engano. Então, assim, o Red Bull também não perdeu para nenhum dos grandes.
E pro Corinthians é um jogo decisivo. Se o Corinthians passar... É um jogo de finalista? Eu acredito que sim. É um jogo... Porque aí depois na semifinal... aí volta... Aí sim entra o ranqueamento geral, né? Porque agora... Porque que serve só pra isso aí, só não pra isso, verdade. É. E inclusive os pontos das quartas de final contam pra semi. Sim. Né? Então, por exemplo, vai... Um Red Bull é eliminado. O Corinthians avança. E dependendo de determinados resultados, o Corinthians pode, da noite pro dia, virar o primeiro no ranqueamento geral, né? Sim. Ou segundo... Caso o Bragantino saia, né? Isso. E é bom também te destacar que quartas e semifinal, né? Quartas e semis, não tem vantagem para ninguém agora por conta desse novo regulamento. E no caso de empate, o jogo vai para pênaltis. Só na final que aí tem ida e volta e aí o regulamento volta inicialmente. Eu acho que vai ser uma partida difícil, bastante difícil, tanto para Corinthians quanto para Red Bull. E eu tô curioso pra ver como é que o Red Bull vai se portar, porque como o Edu destacou bem, agora, embora o Red Bull tenha feito a melhor campanha de novo do Paulista, né, porque o ano passado era RB Brasil e também foi o melhor ranqueado, agora entra o lance da camisa, agora é mata-mata, né, então se o Red Bull realmente, Red Bull Bragantino, né, bom a gente destacar isso, ele quer dar essa mudança no cenário nacional, ele quer provar que a curto, médio prazo, ele vai ser uma grande camisa no país, ele quer mudar a história dele, esse é o primeiro jogo já, né? Porque como fez essa mudança agora, então eu acredito que esse é a primeira decisão da camisa Red Bull Bragantino. É o maior jogo dessa gestão nova, dessa, né? Gestão nova. Dessa fase nova. Isso. Antes de pedir suas considerações finais, que a gente tá encerrando já, né? O tempo voou de novo hoje. Já. E aí temos, só vou pontuar aqui para quem não acompanhou, São Paulo e Mirassol às 19 horas no Morumbi, Palmeiras e Santo André, Red Bull Bragantino e Corinthians, Santos e Ponte Preta, a gente vai falar mais amanhã. Nino, muito obrigado pela sua participação, estamos com o tempo esgotado que a Gabi vai entrar com o entrevistado dela direto lá de São Sebastião. Du, muito obrigado e só as considerações finais para a gente fechar o programa. A consideração final é só gratidão mesmo, agradecer a você pelo convite, ao Edu pelo papo e eu estou à disposição. Sempre que precisar tiver uma lacuna aí, pode me chamar que eu volto. Muito obrigado, Nino, você vai vir mais vezes, vamos falar muito de futebol. Du, obrigado, amanhã estaremos juntos novamente com Zé Carlos de Almeida para falar muito de futebol de Várzea e obrigado a todos vocês que acompanharam a gente pela nossa live do Facebook. Boa noite a todos. Oferecimento.